lançamento na praia, bola pro Lucas Sampaio, ajeitou de cabeça, a bola ficou viva na área, pintou o gol, bola batida! Defesaça. Chutaço do Tylon e defesaça do Raul! Aos 27:50, o São José teve boa chance ali com o Tylon. E que defesaça do Raul, hein? Que defesaça do Raul, tava pintando o segundo gol do Zeca. Ponta de dedo, né? Está na tela da FGF TV. Olha o latereio, bola pra área, zagueiro São Luís não tira. Pintou o gol, olha o chute, pegou o Raul! Está na Recopa Gaúcha. Olha o Zeca, vem de novo no latereio, olha o chute! Raul pegou! 481 dias sem perder no seu domínio da equipe. Já aqui vem o Jus, cobra de bola, entrada da área, ajeitou por ali, tentou a batida, espalma o goleiro! Levantamento feito no alto cordão, tá o Heimer, tem sobra, batida, espalma, Raul! A bola sobrou aqui, na grande área, tentativa do chute, o rebote! Raul pegou! Segundo, né? São Luís podendo contar com o seu goleiro. Chute do Kelvin dentro da grande área, chute forte. No mínimo pros pênaltis, vem Jonathan, bateu pro gol, a bola quicou na frente dele. O segundo poste, tentativa de toque do Pelotas. Salva o goleiro Raul. Pisou, trouxe pra perna direita, cruzamento feito, saiu do gol Raul pra fazer filme de... Pintar o lançamento, vem bola pra boca do gol, saiu do gol, Raul, uma, duas vezes ele pra fazer a defesa. Cima da marcação, fez o cruzamento, Raul de soco na bola. Olha a troca de passe, o Zeca chegou bem, pintou o chute, Raul tirou! Levantamento autorizado, a bola vem fechada, dá um soco na bola o Raul. Vai pintar o levantamento, pintou o gol, pegou o Raul! Não é o que todo mundo está sentindo, mas não vai ter não. Assim, o quarto árbitro deixou claro que não terá parada técnica para tomar. Olha o São José tentando chegar lá no campo de frente. Zague, bola alçada para ele, de cabeça escorou uma chance pro gol, pegou o Raul! Tem mão sobrando, tem braço também. O árbitro marcando em cima, rapaziada. Levantamento autorizado, a bola no segundo poste. Dá um soco na bola por ali o Raul. Ponta direita. Essa bola vai ser levantada lá para a área. Tentativa do toque de cabeça, agora bem. Ali o Raul para fazer... Correndo atrás do empate nesse finalzinho de primeiro tempo. Garré, levantamento no segundo poste. Saiu Raul de soco. Complementa a defesa do São Luís. Ela volta, tentativa de longe. A direita vê o lançamento para a área. A saída do gol fácil ali do Raul. É de limpa, né? Sei lá, não sei se não é o João Márcio. É do Léo, né? O Léo sentiu ali alguma coisa. Lembra, cansado. Quando ele faz marcou. É o escanteio, agora vem o Elias pro levantamento lá pro segundo pau, Raul! Movimentação feita, cruzamento na direção do Lucão, o toque de cabeça, Raul! Toca na bola e bota pela linha de fundo! Recua o Bruno, bem longe da área, ali tá o goleiro Raul. De pé direito ele lança na ponta direita, toque de...
Falta para o União. Bola para a área. Defende bem, tranquilo o goleiro Raul. Na frente para procurar a velocidade do Denis. De novo, jogando. Fala, Marcelinho. Tentativa de cruzamento. Raul, hein? Coisa linda. Subiu. Passado. A equipe do Passo Fundo na decisão. Levantamento autorizado. A bola vem direto. Raul de soco na bola. Wesley corta de cabeça. Bota de novo para dentro da bagunça. Não tem impedimento. Vem chegando o Novo Hamburgo. Tem abertura para o Pedro. Cruzamento por baixo. Tá ali. Raul para aparecer mais uma vez. Venceu o jogo aqui. José do Inter de Santa Maria vai assumindo a liderança no aproveitamento, né? Se o time São Luís não ganhar, aí vem. Pra bola, o jogador de Juventude, ela viaja na boca do gol. Raul ficou completamente sem ângulo, mesmo assim, o cruzamento feito! Raul. Chamou o Rafinha para jogar, bateu direto e aí ficou